Olá, gente, voltamos mais uma vez para fazer um vídeo para vocês. Mas antes, se inscreva aí, Júnior Mostra, deixa o like, compartilha. Estamos aqui de frente aqui o mercado aqui, certo? E aqui tem os mototáxis aqui, certo? Que os guerreiros aqui fazem um trabalho diferenciado aqui de um bingo. Daqui a pouco nós vamos conversar com o Thiago, ele vai explicar a situação. Parece que é R$3, né? R$3 uma cartela, né? Isso. R$3 e o cabo vai ganhar R$100, certo? Então eu estou aqui ao vivo, né? Vamos fazer aqui ao vivo e a cores aqui, na hora que ele vai fazer o andamento. Vamos se aproximar do Thiago aqui. Ô Thiago, explica aí, como é que é esse andamento aqui desse bingo aqui? Passa só a explicação. Esse bingo aqui a gente inventou aqui pros mototáxis aqui, para dar uma força, né? Para dar uma força ao motoqueiro. Tem 50 nomes de times. O time que o camarada escolher, que tiver aqui nessa cartelinha preta aqui, ó, é o ganhador dos R$100. No caso, ele... eu pago, vamos supor, deixa eu explicar para os seguidores. Eu pago R$3 e escolho, eu quero São Paulo. Se der o São Paulo, eu ganho, meu nome tá aí. E ganha R$100. Então vamos aqui, seguidores, olha aqui, ó. A cartela preenchida aqui, ó. Cartela preenchida com todos os nomes aqui de times. Tem quantos times aí, 100, é? 50 nomes de time. 50 nomes de time. Aí vai sortear agora. Quem ganhar, né? Aqui o dinheiro tá na mão aqui, os 100 aqui, ó. Olha aqui, tá vendo? O interesse entre eles para ajudar, né, aquele. Então agora o rapaz vai fazer aqui agora, certo? E nós estamos mostrando aqui, ó. Vamos contar o dinheiro aqui. 50, 70, 75, 81, 9, 8, 9. Tá contando aqui os R$100. Tá tudo misturado aqui. Tá tudo misturado de 2 com de 5. Bota o de 5 tudo juntinho, agora vai. 50, 70, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 94, 96, 98, 100. Olha aí, vamos ver quem vai embossar aqui agora, vai cortar aqui agora. Olha aí, Júnior Mostra, comente, deixa lá com o cortezinho. Olha, o papelzinho tá naquele meio ali, né? É, o nome da pessoa, né? Olha aí, segura o dinheiro pra não voar aqui, o Cês está aqui. Olha a benção. Olha aí, gente, vamos ver que tá o nome. Nada de maracutaia, vamos ver. Bahia! Eita! Eita, quem botou Bahia? Quem botou? Ganhou ali? Olha aí, sem conto. Sem conto aí, entregou agora aqui. Aí, aí, guerreiro, tá feliz, guerreiro? Tá feliz, sem conto, isso é uma boa ajuda. É um bujão de gás já, é. Tá R$100, Bahia. Entendeu? Mostra aí pra tudo certinho aí, Bahia. Mateus. Pronto. Aqui, ó. Isso, bateu aqui, ó. Embaixo aqui o nome aqui, ó. Mateus. Mateus, colocou Bahia. Então, Tiago, quando é que vai ter outro de novo aqui? Pra quem tiver interesse. Amanhã já tem outra já, a gente vai botar no jogo lá pra ver quem é que saiu ganhador. Então, na ajuda. Só uma ajuda entre eles, só quem participa aqui são os mototáxis, né? Mototáxi, e quem quiser daí, também, né? Pronto, só lembrando, gente, bem aqui de esquina aqui, ó, na cabeça da ponta aqui, ao lado do galeto aqui, na ponte Santa Maria, certo? Venha-se embora, pague R$3 e concorra a 100, ao vivo, para o nosso canal Júnior Mostra. Deixa o like, comente e se inscrever para ajudar nosso trabalho. Deixa eu explicar aqui, o rapaz ele não queria jogar, e no caso só tinha quem, Thiago, no caso? Só tinha o Bahia faltando. Só tinha o Bahia faltando. Vai, bota pra mim. Aí conseguiu. Pagou R$3 ou 100. No caso, tava tudo preenchido. O Bahia era o último, né? Tava só o Bahia. Aí ele foi lá, escolheu o Bahia e ganhou. Tá vendo que coisa boa? Então é todo dia, Thiago? Todo dia não, né? Todo dia tem, viu, gente? Todo dia é melhor do que jogo de bicho, que você joga R$3. Olha, tá contando ali, ó. Tá contando dinheiro. Tá contando só de boa ali. De R$3 ganhou 100. Graças a Deus. Parabéns pra ele. Venha você também. Olha os seguidores, já saindo do pausa. Nós estávamos mostrando ali o trabalho dos mototáxis. Também estamos aqui com a GTS. GTS não é bike qualquer uma, não. Você sabe que o Júnior Mostra. É, eu tenho mais de 35 anos em bike. Então essa bike aqui está arrumada. Então se vocês se interessam aí, tá certo? Vocês liguem para mim aí, fala aí, comentem. Júnior, como é que eu faço para adquirir essa bike? Essa bike ele está pedindo 1.400 para conversar, né? Eu acho que 1.350 por aí. Quem sabe 1.300 chegando aí. Ó, pneu está semi-novo. A sela está boa, de gel, essa sela é de gel, né? Essa sela é de gel, entendeu? É aro 29, olha ali, as catracas ali, tá toda perfeita, os pedal de alumínio, o pé de vela está perfeito, vai com aquele com o porta-água, né? É. Porta-água vem também, no caso ali o descanso também está legal, a catraca é mega RAM, vamos dar uma passada aqui para vocês verem. A gente que passa de tudo no nosso canal, se inscreva, deixa o like, comente, olha aqui, ó. GTS é uma bike procurada, certo? Olha aqui, ó. Toda arrumadinha, viu? Júnior Mostra, os interessados, entra aí no nosso privado. Olha aí, seguidores, a gente tá andando na rua, mostrando aqui hoje, também aqui. Vocês andam e conhecem Recife, conhecem bem o Marco Zero. Então isso aqui é o Marco Zero de Moreno. Veja que coisa linda, aqui o espaço Zaza Gomes. Olha aqui, ó.
Espaço Zaza Gomes. Olha aqui, ó. Paz e trabalho. Olha, todo detalhe, mostrando aí, moreno, Espaço Zaza Gomes, né? Olha, tá vendo aí? Olha aí, que lindo. Aí as coisas boas, as pessoas não amostram, né? Sempre é bom mostrar de um pouco, de tudo um pouco, certo? Nós estamos mostrando pra vocês aqui pra ver como é que ficou aqui, né? Olha aí, ó. Registrando esse momento aqui, ó. Amastado, tá cheio de pessoas por ali, inclusive disso motos, a nossa amiga Sueli. Tá por ali caminhando ali, ó, várias pessoas, amastado, certo? Olha aqui, ó. Amastado tá aqui os caras com skates, as crianças com patins, né? E brincando aqui, essa praça ficou muito linda, linda de verdade. É bem aqui, de frente aqui a casa do Contônio Fício Moreno. Olha aí. Para o nosso canal, Júnior Mostra, registrando para você. Já tem ali alguns atletas se aquecendo ali, certo? E a gente vai mostrando aí todo o andamento aqui. Aqui é como se fosse o Marco Zero aqui lá de Recife, né? Ali tem aquele formato ali no meio, certo? Ali tem a pracinha, tem os bancos, né? Que de noite tá bem bonitinho aqui. Tem várias mães que ficam aqui, certo? Olha aí, o rapaz se aquecendo aí, ó. Olha aí. Só de boa aí, tá certo? Então é uma situação boa, né? Que acontece aqui na cidade de Moreno. Olha aqui ao lado, tudo bonitinho, tudo bem organizado. Essas vias aqui, ó. Essa passarela aqui onde as pessoas vão correndo, segue aqui em frente, arrodeia lá na frente onde tá os ônibus lá. Aí volta, segue aqui em frente, certo? Alô, disso moto, tu vai vir hoje caminhar, né? Tá pesadinho, tem que vir caminhar, certo? Um abraço aí, homem. Júnior Mostra. Isso aí é o que, Bruno, na tua mãe? Aqui é sorteio que vai ser de Dia das Mães, domingo, 3 horas da tarde, aqui na Praça da Bandeira. Aqui tá o bilhete aqui comigo, de Berg. Ah, de Berg. Deixa eu entender. Isso aí vai ser um sorteio, para os Dias das Mães, né? É, sorteio para os Mês das Mães, com vários brindes. Eu tô vendo aqui batedeira, sanduiceira, né? Garrafas de café, fogão a gás, ventilador, entre outros, chapinhas, ferro elétrico. Ferro de passar roupa. Isso aqui é uma cesta básica também? Uma feira básica também. Então, gente, vem o vereador Berg, da cidade de Moreno, está fazendo esse sorteio. Ele está entregando por aí. Como é que está a situação, Bruno? Está entregando, aí me deu alguns para entregar também. Inclusive, aí, isso aqui é meu, né? Esse aqui é meu. Aqui, o vereador Berg tá fazendo um lindo sorteio para os Dias das Mães na Praça da Bandeira, domingo. Domingo é quanto do mês, meu Deus? Deixa eu ver, hoje é quanto? Hoje é 18. Hoje é 18, sábado, domingo, 14. Não, mas aqui tem a data, deixa eu ver aqui a data aqui. Pra gente passar pro dia 22/5. 22/5. Júnior Mostra. A gente fez um vídeo há um ano atrás. Mas aqui informaram, né, que ia ser um condomínio, mas aqui está ainda a Tarcelagem Paraíba aqui, né? Olha aí o muro da Tarcelagem Paraíba, abandonado, em total abandono aqui no centro da cidade, na Avenida Creto Pampelos. Aqueles ferros ali é para o carro de carro, ó. Mas veja como é que tá ali, ó. Olha lá. Tudo caído lá já, entendeu? Houve-se também uns comentários aí que possa ser um atacarejo, entendeu? Agora tá negociando com 3 equipes aí, né? Que possa ser um atacarejo. E aqui nós estamos na Avenida Creto Campelos, mostrando para vocês. E aqui ao lado o prédio do Ministério Público, né? Ao lado o fórum, certo? E Júnior Mostra resistindo e mostrando para vocês aqui, né? Vocês que trabalharam aqui, passaram por aqui, fica aí. Eu tenho muitos seguidores, né? Que já passaram por aqui, certo? Já trabalharam aqui, ó, na corrente. O que tem muito é gatos, viu? Muitos gatos lá atrás, gatos de verdade, muitos gatos. Nós já fizemos essa matéria alguns... Eu acho que faz um ano, o ano passado que a gente fez no período da epidemia, a gente fez aí atrás, essa entrevista lá por trás, certo? Tem muito gato lá dentro, ali onde ficavam as roupas, na vitrine, ali, ó, naquele corredor ali. Naquele box ali, naquela ali, certo? Então é só recordações agora, né? Tarcelagem Paraíba, certo? Júnior Mostra, infelizmente abandonado aqui no centro da cidade. E não é de hoje não, viu? Há anos, né? Passou vários prefeitos, né? E infelizmente se encontra aí abandonado, né? E aí, seguidores? Aqui é a Avenida Creto Campelos. O que é que vocês já, seus seguidores, vocês têm a falar? Vocês saíram de Moreno há 30 anos, há 35. Vocês já acham que mudou muito?
como é que está a nossa cidade Moreno. Falem aí, comente, certo? Olha aí. Júnior mostra. Deixe o seu comentário. O seu comentário é muito importante para ajudar o nosso trabalho. Aqui continua a antiga clínica Santa Terezinha, né? Abandonada, né? Ninguém não chegou a alugar ainda. Aqui dava um shopping bom, viu? Alô, empresário, aqui dá um shopping bom, viu? Ali tem ali, aluga-se ativos para decoração de sua festa. Aqui aí embaixo aqui aluga, você querendo alugar, certo? Ali fica o nosso amigo João, que faz tempo que tem ali seu estabelecimento, certo? E aqui continua, né? A antiga clínica. Aí daqui dá um shopping muito bom. Aqui dá um atacarejo, certo? Mas é isso aí, né? Júnior mostra. Olha aí, seguidores, vocês também aí que gostam de comprar o seu gás, né? Temos que comprar. Eu comprei a 95 essa semana. Aqui é 90. Olha aqui, ó. O carro da distribuidora está ali descarregando ali, certo? Então, bem aqui ao lado do SESI, certo? Bem próximo também do nosso amigo Disso Moto. Eu vou até avisar e mandar um abraço, um alô para Disso Moto, né? E sua esposa Sueli. Se eles quiserem o gás, ao lado dele tem a 90 reais. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer feito... Teve gente que fez aí. Eu vou pegar lá, o gás, a 90, no nome de Disso Moto e sua esposa Sueli. Levo para casa e digo que é meu primo. E com certeza o rapaz vai vender. Porque eles têm um estabelecimento bem próximo, certo? Então é isso aí, Júnior mostrando mais para você. Aqui é a rua Arthur Mendonça, mostrando para vocês. E só informando também que o posto policial e a delegacia está localizado aqui na rua Arthur Mendonça, certo? Posto policial e a delegacia civil. Que a delegacia civil era ali no Assototônio, né? Próximo ali do Xingu. Mas saiu e está aqui agora, certo? Faz tempo. E o posto policial que era ali no pátio de eventos saiu, também se encontra aqui na rua Arthur Mendonça. Júnior mostra, passando mais uma vez as informações para vocês. Estamos aqui com o tio de Carlinho. E aí, minha benção, como é que tá? Tomou uma hoje, minha benção? Bem. Tomou um pouquinho, né? Para reduzir, né? Só para, né? Nino Enoque. Ah, tu vai votar nele para deputado? É. Estadual, né? Pronto, um abraço aí para Nino Enoque. Porque ele produz álcool. Ah, rapaz, tu vai botar nele porque ele trabalha negócio de álcool, né? Ele produz, tem negócio de usina, aí produz o álcool, né? E Carlinho? Carlinho é gente boa? Não. Carlinho, olha Carlinho aí, pô. Carlinho é gente boa. Ele fechou os estabelecimentos, mas porque ele tá se divertindo. O cara tem que se divertir. Mas Carlinho é gente boa, pô. Carlinho é gente boa. Pronto, valeu, vice. Ei, Júnior mostra. Valeu. Bate com a mão aí, bate. Valeu. Aqui é o SESI Moreno. Passando aqui no SESI, certo, seguidores? Tá mostrando aí para vocês que chegam aí o nosso trabalho, aqui na Avenida Crédito Campelo. Irmão Marcos, como é que tá a minha benção? Júnior mostra, oi? Vou aí, vi? Vou ali, vamos falar com o irmão Marcos, que é meu seguidor, certo? Estamos aí com o irmão Marcos, tá no estabelecimento aí do nosso irmão Genaro Ferraz, né? É. Olha, já tem ali o WhatsApp, se alguém precisar, né? De material de construção aí, tem 9171-374488, 987139. E aí, minha benção, como é que tá? A casa lá tá pra alugar ainda ou pra vender? Tá pra alugar. Tá pra alugar, né? É. Olha isso. Só lembrando a todos que essa casa é onde eu parei ali na frente, na Avenida Crédito Campelos, certo? O aluguel dela é quanto lá, guerreiro? O número é 3068. 3068, próxima padaria de Nino. É, de frente à Autoescola Vitória. De frente à Autoescola Vitória. Então vem-se embora. Certo? Procura aí nosso amigo Marcos. Precisa, né? Combinar. Tem número de contato? Tem. Qual é o número? É 91... 91... 84... 84... 03... 03... 49... 49. Precisa alugar uma casa na Avenida aqui, Crédito Campelos. Vem aqui e procura o nosso irmão Marcos. Júnior mostra. Pode falar com o Júnior. Aqui é o Sindicato Rural da cidade. Nosso amigo diretor Paulo, né? Paulo. Aqui é a entrada que vocês também vai aqui pro Matadouro, Conceição, segue aqui em frente, ali também tem Calvacanto, a Secretaria de Saúde também fica ali, certo, gente? Se vocês não tá informado para vir, né? Entra aqui do lado do SESI, segue aqui em frente, Secretaria de Saúde. Júnior mostra. Aqui na parte de baixo tem várias farmácias. Aqui tem o Banco do Brasil aqui embaixo, certo? Tem outros boxes aqui. Se a imagem ficar tremendo aí, vocês não reclamem muito, certo? É, aí tem a Assembleia de Deus, Campo Pastor Ailton, né, José Alves. Aqui tem o Mercado São Brás,
Certo? Olha aí, tá mostrando pro nosso canal aí, Júnior Mostra. Olha aí, seguidores continuantes, estamos aqui de frente Fonseca Móvel, muito conhecido aqui na cidade. Vocês que já passaram por aqui deve recordar, né? Aqui onde foi a farmácia aqui, ó, olha aqui, tá para alugar aqui também. Se você se interessa aí, certo? Olha lá, 8538-0786. E mostrando aqui algumas informações de mototáxi aqui. Abraçar aí nosso amigo, como é o nome? Nenê? Marquinho. Marquinho, e um abraço para nosso amigo Wellington. O Wellington, né? Muito conhecido como Boca. Conhecido como Boca aqui das antigas, aqui de mototáxi. E aqui tem esse prédio aqui lindo aqui, de frente aqui, a Fonseca Móveis, né? Aqui era uma casa grandona na época, certo? Então foi comprado, né? Fez esse prédio aí, a gente não sabe o que é que vai ser. Mas depois a gente pega as informações e passa para vocês, certo? Júnior Mostra, um abraço a todos os mototáxis aqui de Fonseca Móvel. Venha-se embora. Junto e misturado. Junto e misturado, deixa o like. Antigo bar do Lacral. Eita, que saudade, trabalhei nesse bar aqui, viu? Mas infelizmente é uma situação que se encontra, olha aí. Eu não sei se os filhos Moacílio, né? Moacir, estão por aqui, Maurício, certo? Mas isso aqui era um bar procurado, viu? Esse bar aqui de esquina, bem próximo aqui à maternidade. Olha aí, então é isso aí, seguidor. Vamos encerrar nosso vídeo aqui de frente à maternidade, que se passou por uma reforma. Depois a gente vai tentar procurar aí com a proprietária Jane Mendonça, Arthur, pra gente fazer uma matéria, certo? Vamos encerrar. Deixa o like, comente, se inscreva no canal para nos ajudar nesse canal. Seu comentário é muito importante. Deixa o like e vai compartilhando aí na sua cidade com seus amigos. A gente mostrou desde lá de cima até aqui embaixo, certo? Né? Eu e minha bike aqui, certo? Ajude. Breve, desculpa aí se a imagem não ficou muito boa. A gente vai ver se desenrola aí um pau de surf diferenciado que custa mais ou menos R$1.200. Pode fazer o que for, eu posso andar de bike, mas a imagem não treme, certo? Então veja aí, você que passaram por aqui na época, a maternidade não era desse jeito. Veja como é que está agora, certo? Passou por uma reforma grande, muito grande mesmo, certo? Hospital Armindo Moura, né? Júnior Mostra. Deixa o like, se inscreva hoje, quarta-feira, 18/5/2022. Para o nosso canal, Júnior Mostra. Obrigado a todos, abraço a todos, comente e amanhã tem mais vídeos.